gente, bom dia. Welcome to my channel. Bem-vindo ao meu canal. Hoje é sábado, nesse momento são quase uma hora só. Quase uma hora da tarde, tá? Tô me levantando agora porque vocês não sabem, mas na quarta-feira eu comecei, assim, com uma infecçãozinha terrível, tá? Urinária. Aí faltei o trabalho quinta e sexta, quer dizer, ontem, né? Começou... Eu tô tão confusa que essa infecção me deixou confusa, sério. Não, eu trabalhei segunda e terça, mas aí eu já tava com a infecção, né? Trabalhei segunda e terça, já estava com a infecção. Depois, eu quarta-feira, eu não fui trabalhar. Eu já estava com muitas dores. E depois, tentei consulta com o meu médico de família, não é? Só que tá muito difícil aqui de conseguir consultas porque os hospitais estão abarrotados, tá complicado porque é uma época muito complicada e para conseguir consulta, aí pedir consulta, mas entretanto eles só mandaram pedir mandaram ir buscar o potezinho para eu fazer o xixi, para fazer o exame. Entretanto, não me chamaram para consulta. Aí o que é que eu fiz? Eu fui médico de família, que se diz, né? Lá do hospital onde eu trabalho. Fui ontem, porque já não aguentava mais. Precisava logo ser medicada. E o meu médico de família aqui disse para eu voltar na segunda-feira, depois que o exame, que ele só queria passar o remédio depois que o exame tivesse feito. Mas o médico de família lá do hospital já me passou o antibiótico. Eu já estou me sentindo melhor. Quer dizer, comecei ontem o antibiótico, já é sábado, mas a minha disposição já tá melhorzinha, porque eu já estava ficando muito fraca. E é isso. Mas eu estou desconfiada que faz parte essa infecção, porque essa infecção, ela começou assintomática. Eu não comecei logo com dores. Foi primeiro o cheiro, depois o cansaço. Eu tô desconfiada que seja mesmo a pré-menopausa que está causando isso tudo. Então, eles já vão fazer o meu exame de urina e depois eu vou fazer outra vez o exame de sangue. Possivelmente essa infecção foi derivada essas quedas hormonais da mulher, né? Infelizmente. Então hoje eu tô assim um pouquinho melhor, claro, a casa ficou um caos. Meu marido tem trabalhado assim direto, ele tem feito muitas horas extras. Tenho o meu trabalho, no caso, eu não fiz nada em casa, né? Estou de rastros, por causa da infecção, mas pronto. O que é que eu vou fazer? Eu vou... No caso, vestir, me preparar para o dia de hoje. Vou tentar fazer tudo hoje, tá? Limpar a casa e fazer as coisas de casa. E é isso, gente boa. Minha vida tá assim. Outra coisa que eu vou dizer pra vocês, eu tô à espera de uma tinta que eu mandei vir. Uma amiga minha, ela vai pintar meu cabelo, ela é profissional, só que ela já não faz isso há muito tempo. Quer dizer, ela trabalha comigo no hospital, mas ela era cabeleireira, é brasileira. E ela vai me fazer o cabelo, tá? Eu vou pintar o cabelo, mas eu vou pintar com tinta profissional, porque ela é profissional. Então eu comprei tinta profissional, mais caro, mas comprei. E depois eu vou pôr umas extensões, quer dizer, de vez em quando, né? Porque eu vou mostrar pra vocês. Comprei uma extensão da cor do cabelo que vai ficar.
pensa. Ela pensa, gente. Nossa. Chiquérrima. Na quarta-feira, ela vai pintar na quarta-feira meu cabelo. Por frio. Não vou gastar dinheiro. Ela vai fazer o trabalho tudo por frio, tá? Ainda bem. E vou pintar, no caso. E depois também vou pôr pestanas falsas. Bom. Vamos ver se dessa vez não fica, né? A menina vai me fazer o teste. Se fica... se tiver alergia, né? Mas eu acho que não. Eu acho que aquela vez a alergia foi da sombra. Porque depois eu continuei com as pestanas, com os cílios e não, nada aconteceu. Então, né? Foi só por causa da sombra. Eu acho que as duas coisas não dá pra conciliar. Bem, eu vou agora lavar minha carinha. Meu rosto, cara. Peraí que eu vou pôr aqui essa coisinha, porque eu vou lavar com meu collagen. Vou escovar meus dentinhos e vou começar a minha lida da casa, que já são 1 da tarde. Tem que começar assim muito tarde, né? Porque eu também dormi muito tarde ontem, porque eu tô acostumada já. Esse banheiro está um caos. Tá tudo um caos nessa casa, então vamos lá então. Preparem-se. Bom, essa aqui é uma roupa mesmo de estar em casa, tá? Tu vê que o tecidozinho é mesmo para estar em casa no inverno, quietinha. Pra vocês verem como é que eu emagreci bastante. Eu vou estar assim à vontade, não é? Porque vou estar em casa, não vou sair. Então, e tá, no caso, apresentável, né? Eu uso essa roupinha. Se caso eu for pra casa da minha amiga, nem preciso trocar de roupa, porque é só pôr um casaco, tá? Mas isso não é roupa de sair, é roupa mesmo pra estar em casa, mas gostosinha, né? E bonitinha. Ok? Pronto, vamos lá. Tô pronta, pus só um sérumzinho no rosto. E vocês sabem que eu gosto de usar essas coisas no cabelo, principalmente agora que eu vou arrumar a casa, que assim não fica cabelo voando assim, né? E eu não fico com cara descabelada, assim é só, né? Pôr o lencinho e pronto. Vou agora fazer um batido pra mim num instante. E vamos começar essa linda, maravilhosa, nesse canal maravilhoso. Tá bem assim? Vamos lá então. Tá aqui, olha. Eu tive que ir ontem ao médico, voltei tarde, né? E não fiz mais nada, gente. Ficou aqui só essa pequena loucinha, mas tá na cozinha assim, né? Meu filho comeu uma pizza mesmo. Que ontem eu não estava em condições, né? Essa roupa aqui é pra eu guardar, essa mesa é pra eu pular fora pra levarem, né? Roupa pra guardar. Don't recognize you anymore.
recognize you anymore. One sweet and caring, no golden calculated. You can't be trusted. You want the world for your own. You want maximum profit. I'm the
This